Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Eu sou Júnior Vieira e é muito bom ter a sua presença aqui. Olha, já me segue lá no Instagram, @JúniorVieiraTV, porque tem muita coisa bacana esperando por vocês lá. Só não tem nudes, ok? Nudes a gente manda no privado. Tô brincando, gente. Olha só, hoje a minha convidada é uma convidada muito especial. Eu falo porque é especial porque ela é muito, mas muito lembrada por todos nós brasileiros, porque não tem um lugar no Brasil que não tenha um animalzinho que faz você lembrar dessa drag queen que está aí brilhando no Drag Race Brasil. Bom, mas antes do nosso bate-papo começar, eu quero te convidar a se inscrever no nosso canal, clicar no sininho para sempre receber notificações de vídeos novos, porque toda semana tem vídeo novo, e também, claro, ser um membro do nosso canal. Sendo um membro do nosso canal, você tem aí conteúdos exclusivos, vai receber aí muitas coisas bacanas no nosso grupo do WhatsApp e muita coisa boa, participar das pautas, dar ideias, sugestões. Então, eu te convido a ser um membro do nosso canal. Agora, se você quer saber daquela fofoquinha bacana do seu artista preferido, é só você entrar no nosso site mundogtv.com.br. Tá cheinho de fofoca bacana esperando por vocês. Combinado? A minha convidada de hoje é muito especial, tô muito feliz. Feliz por um lado, triste por outro, mas depois eu vou falar para vocês o porquê da minha tristeza. Mas antes desse bate-papo começar, a gente preparou um VT e eu quero te convidar a assistir junto comigo. Pode rodar. Rosine Sparkle é de São José do Rio Preto, interior de São Paulo. Ela é uma drag queen que explora a arte de forma lúdica e única, transportando a todos que assistem para o mundo fantasioso que ela vive. Em sua drag, há atenção em todos os detalhes, cada pedraria colada, cada acabamento, pois a maior diferença é encantar. Ela vem de uma cidade interiorana, aonde as oportunidades são mínimas na cena drag, o que a levou a introduzir sua drag junto à empresa de personagens, e assim poder levar toda a sua arte, carisma, genuidade e autenticidade a todos os públicos. Com vocês e pra vocês, a nossa convidada de hoje, Melusine Sparkle! E é isso, ela está aqui no canal da Mundo GTV. Tudo bom? Seja bem-vinda! Muito obrigado, meu amor. Muito obrigado. É um prazer, uma honra imensa estar aqui. Uma coisa simplesinha para vocês, assim, como quem não quer nada, sabe? É, tipo assim, um lookzinho básico que eu vou ali na padaria comprar um pão francês, né? O duro que eu vou assim, porque em dia de evento, às vezes a gente tá corrido, a gente tem que ir assim mesmo, toda e pior maquiada que é, pior que é verdade isso. Eu a gente brinquei. Já aproveita pra fazer a divulgação. Pois é, eu já brinquei, mas de fato, quem é artista drag queen, às vezes não tem tempo não, minha filha. Entra assim, é na padaria, no supermercado, e vai como tá e pronto. Isso aí já é um marketing que a pessoa já faz pra ela mesma, porque chama atenção. Exatamente. Bom, seja muito bem-vindo, então, ao nosso canal aqui da Mundo GTV, né? Eu tô muito feliz por receber vocês aqui, fazer essa temporada entrevistando, né, as eliminadas, né, do Drag Race Brasil, né? Mas é o que temos para hoje, mas eu tô muito feliz por isso. E hoje, eu confesso que eu não esperava que eu iria te entrevistar agora tão rápido, porque a gente estava torcendo muito pela capivara mais famosa do Brasil. Ah, mas é isso, né? No contexto do reality show, tem muita coisa acontecendo, tem muita coisa rolando. E às vezes, é aquela frase que eu sempre falo, a gente perde para ganhar o que a gente precisa. Sim. Né? Então assim, não é discursinho clichê, nem nada do tipo. Mas eu sempre sonhei com tudo que tá acontecendo e eu acredito que isso seja para a maioria das drags, né? Sim. Então, assim, a gente não sonha em ganhar o programa. A gente sonha em pisar no programa, em estar no programa. Então, eu já sou ganhadora, eu ganhei tudo que eu queria. Sim, mas você falou uma coisa muito importante mesmo, que você já é uma vencedora só de ter colocado os seus pezinhos na Colômbia e ainda
naquele cenário maravilhoso que eu tenho certeza que tem muito artista drag queen que está assistindo a gente que gostaria de estar no seu lugar, naquele lugar, né? Naquele momento, Sim, curtir porque não tudo, é cada só detalhe. uma competição, né? É, a gente está lidando com os nossos sonhos, só que assim, vem um turbilhão de coisas. Então você imagina, né? É para mim que nunca pisei num avião. Eu sempre tive o sonho assim, ah, eu quero viajar de avião, sabe? E Sim. aí, um dia vai acontecer, um dia eu vou me programar e aí eu vou comprar uma passagem de avião, vou viajar para determinado lugar. Eu nunca viajei, né? Eu só fui para Goiânia, que é onde meu pai mora, e para São Paulo. Então, assim, de cara eu já montei no avião, eu já fiz uma viagem internacional, eu já tive contato com outra língua, com pessoas incríveis, fora toda a pressão do reality. Então, assim, eu vivi coisas que, assim, foram surreais. Sim. Bom, e aí, bom, a gente vai entrar sobre essa questão da sua estadia nesse programa maravilhoso, mas eu quero conhecer um pouquinho mais sobre você. Quero, ah lá, já tá com um copinho também, já me mostra o copinho, porque a diva Ó, tava com um copo hidratem-se, maravilhoso. gente, ó. Ó. Capivara. Breve, essa semana estará na lojinha, tá bom? Quer ajudar uma drag queen ainda se hidratar? Isso Tome o aí. copinho da Melu, ó. Gente, essas drags do Drag Race estão muito metidas. Todo mundo com um copinho personalizado. Gata, a gente tem que fazer, não é? A gente precisa. Tá Às muito vezes a arte é tão chique. escassa, aqui no Brasil que a gente precisa fazer o nosso ouro. Mas é verdade. Mas eu achei bacana. Eu tava conversando com a Diva que isso é esse detalhinho do copo, do material assim, impresso com personalizado. É fantástico que isso faz com que a gente guarde, tenha uma lembrança bacana, né, desse momento, né? Eu achei Sim, super show de exatamente. bola o E copinho da além de tudo, capivara. assim, é artista apoiando artista, porque isso aqui é arte de uma artista destacada para fazer esse copinho. E além de você estar me ajudando, você também está ajudando ela, e todo mundo sai Sim. ganhando. Verdade. Vamos valorizar as lojinhas dos nossos artistas brasileiros, ok, gente? Para de ficar comprando na Shopee, nessas coisas importadas. Vamos comentar aí nossos artistas aqui do Brasil, que também tem lojinhas fantásticas. Combinado? Bom, vamos falar um pouquinho sobre o Leonardo. Leonardo, né? É isso Quero mesmo. saber do Leonardo, essa pessoa biscoiteira. Biscoiteiro. O biscoiteira, foi no que sentido que você falou lá no episódio? Olha, Seja a classe sincera. biscoiteira é uma classe menosprezada na sociedade, Sim. entendeu? Nós, biscoiteiros, queremos. É, o nosso lugar de direito, o nosso lugar ao sol. Então eu Sim. tava ali reafirmando. Mas assim. É que assim, no começo, eu fazia de tudo para chamar atenção, Sim. sabe? Sou drag queen, eu tenho que chamar Sim, atenção. claro. E aí surgiu um apelidinho muito carinhoso, de tipo assim, ai, coiteira, olha lá. Aí eu É. peguei isso pra mim, eu falei, ai, gata, eu sou drag queen, eu tô me montando é pra receber biscoito, Claro. pra chamar atenção. Então, assim, fora que é uma das minhas sobremesas favoritas, né? Então, gata, É. e tinha que ser. Eu também adoro um biscoito. Tava até comendo um agora. Amo. Mas eu acho super válido, né, essa questão que você falou aí de chamar atenção, né? E você usou a sua estratégia. Eu, tipo assim, se eu tivesse um corpo bom, eu também ia biscoitar na rede social para chamar atenção, né? Eu também ia fazer isso. A gente tem que usar as armas que a gente tem, ou tô errado? Exatamente, mas assim, eu posso te falar, você não precisa nem ter um corpo assim de deus grego, tá? Isso aí Ah. é balela. Você tá com um ângulozinho, uma luz boa, sabe? Ei. É isso. Olha só, gente, dica de milhões para você que tá querendo biscoitar na internet, mas as suas fotos não tá ficando muito boa. Anota aí, hein? Iluminação, ângulo. É isso. Ângulo, gata, e existe 7,6 bilhões de pessoas no mundo. Alguma fatia, alguma parcela dessas pessoas quer te catar. Então não perde tempo escondendo o que não precisa. Ah, eu tenho que fazer um quadro picante com você, hein?
aqui no Ai, site. adoro. Bom, É que vocês não sabem como eu tô da cintura para não, não baixo. fala, nem eu também não posso falar também não. O bom de a gente gravar em home, essas coisas, é isso, né? A gente só produz da cintura para cima. Menina, maravilhoso. Salto alto não precisa ficar doendo. Nossa, é incrível. Eu só quero trabalhar assim. Rio Preto, como é que é a sua cidade? Você acha que a arte drag aí é valorizada? Você tem um leque bacana para poder trabalhar como drag? Ou não é tão bom assim a cidade de Rio Preto? Olha, Rio Preto é uma cidade que eu sou completamente apaixonada. Eu amo Rio Preto. Então, assim, amo demais a minha cidade, mas a gente tem que trabalhar com os fatos, né? Sim. A gente busca oportunidade fora porque aqui não tem. E é isso, né? Parte da minha jornada drag. Sim. Como eu sempre fui muito apegado, pegada, né? No caso, hoje eu estou de menina. De menina, obrigado. Está de Como menina, eu obrigado. tô muito apegada Sim. à questão artística, à questão lúdica, à questão child, né, à questão infantil, eu consegui transformar minha drag em algo comercial para um público que não é um público, entre aspas, visto pela sociedade, né, que Sim. consome arte drag. Sim. Então, assim, obviamente eu trabalho com os personagens, né, o que eu posso me inserir, inserindo, em relação aos personagens, a ter contato com as crianças. Na cabeça das crianças, é o personagem do filme, Sim. Sim. sabe? Então não existe essa distinção que as pessoas fazem, tipo assim, ai, drag não pode ter contato com criança, porque Sim. na visão da criança não é Vai uma drag, influenciar, é um né? personagem, é um personagem que saiu, né, de um filme. Então, assim, para mim é fantástico hoje em dia ter essa oportunidade, né? Bom, gente, para você que não sabe, a Mesoline tem uma empresa de animação de festas, né? Como é que Sim. surgiu essa ideia? Foi justamente para aproveitar e encaixar a sua Então, arte drag junto? que foi assim, basicamente. Eu nasci aqui em Rio Preto, só que eu cresci Vista Alegre do Alto, que é uma cidadezinha a 100 quilômetros daqui, e assim, pouquíssimos habitantes lá. E aí, depois que eu terminei o colegial, eu vim para Rio Preto. E antes de terminar o colegial, nessa cidadezinha, tinha vários projetos, assim, de cursinhos, sabe assim? Sim. Então, assim, pela prefeitura. E aí, eu consegui fazer uma inscrição para curso de pintura em tela, curso de desenho e também consegui o curso de teclado, porque eu sou apaixonada por piano. Só que aí Mas também, né? eu Mas também, você com esse mãozão que você tem, se você não tocar bem piano, meu filho, pelo amor, né? já alcanço a tecla daqui e daqui, ó, só com uma mão. Né? Eu adoro, eu acho piano maravilhoso, lindo demais. Só que essas mãozinhas pequenininhas aqui, tá aí na tecla longe. Enfim, aí eu tinha me inscrito, né? E aí eu fiz de violão também, só que Sim. violão eu não tinha paciência. Aí teclado também não tive paciência. O que perdurou foi o desenho, que eu sempre tive afinidade com desenho. E a pintura em tela. E eu já cheguei pintando, né? Porque eu cresci vendo uma parente minha pintar a tela também. Sim. Esses próprios cursos que a prefeitura dava, sabe? Então, obviamente, ela tava lá pintando. E eu tava dormindo no banco, né? Sim. Mas eu cresci muito com essa coisa, assim, ah, um dia quando eu crescer eu quero fazer isso. E aí teve a oportunidade de eu estar fazendo esse curso de pintura em tela. Já cheguei pintando, o professor só me ensinou mais ou menos como que era. Olha, você vai misturar isso para secar a tinta, esse olhinho aqui para fazer isso. Mas eu já tinha uma noção muito básica de, tipo assim, de iluminação, de cores, de mistura de cores. Então eu já cheguei pintando. E aí, depois que terminou o colegial, eu vim para Rio Preto, mudei para Rio Preto para começar realmente a vida, né? Aqui Sim. que eu ia fazer, uma cidadezinha pequena. E aí surgiu a oportunidade de eu estar trabalhando com recreação. E aí eu comecei a trabalhar com recreação, já no intuito de, tipo assim, eu vou arrasar pintando os rostinhos das crianças. E aí eu comecei a fazer recreação com outras pessoas, obviamente. Eu não tinha minha empresa. E aí
fui pintando as crianças, aí a partir da pintura facial veio a maquiagem, a partir de ter contato com o universo da festa, eu conheci o trabalho de personagens vivos, de caracterização, e aí eu fui colocando tudo isso dentro de mim, sabe? Nossa, eu quero fazer isso, eu quero fazer isso. Só que a primeira vez que eu consegui ser um Homem-Aranha, que eu consegui colocar a roupa do Homem-Aranha, pra mim, assim, eu zerei a vida ali, sabe? E aí, até que eu comecei a juntar meu dinheirinho através da recreação, porque, assim, era eu com um sonho. Sim, Então, eu claro. fazia minhas roupinhas com retalho, porque minha mãe, de criação, é costureira, então ela me ajudava a fazer minhas roupinhas de retalho. Quando eu vim para Rio Preto, além de trabalhar com recreação, que às vezes eu ganhava pouquíssimo, ganhava, tipo, R$ 20 para trabalhar, cuidando das crianças e pintando o rostinho. Eu também era muito esforçado, tipo, ai, tinha um curso na cidade vizinha de teatro. Eu ia, Sim. fazia o curso na cidade vizinha de teatro, voltava, ia para as festas. Então, tipo assim, eu comecei a me jogar muito nesse universo para lapidar tudo. E aí eu comecei a fazer maquiagem dentro do meu quarto para gravar vídeo, né? Cada vez mais fui fazendo mais. Eu comecei com guarda-roupinha. Eu tenho até a foto, assim, que eu tirei, assim, do meu guarda-roupinha com algumas poucas fantasias. Tá? E eu juntava realmente as moedinhas para comprar tecido para poder fazer os personagens, porque eu sempre quis trabalhar com personagem vivo, né? Então, tipo assim, fazer as caracterizações, e hoje em dia é tudo que eu faço na minha empresa, né? Então, minha mãe costura para mim, eu que faço, tipo, as perucas de EVA, os acessórios, eu sou artesã, eu que pinto à mão, colo pedra, também costuro, faço maquiagem artística. Então, eu me enfio tudo. Eu tenho um ditado para mim que é tipo assim: se tem uma coisa que você não gosta, você não sabe fazer, é ali que você tem que se enfiar. Sabe, porque eu detestava maquiagem, eu tinha pavor de pentear peruca, eu não gostava, me estressava. E hoje em dia tudo isso é terapêutico para mim, porque assim, eu coloco algum vídeo no YouTube e aí eu tô modelando uma peruca, na hora que eu vi, eu já terminei. As suas pausas são muito assim momentâneas, né? Se eu não fico preparado aqui, né, eu me perco, né? Você para assim do nada, né? Ah, é que eu tenho costume. Tô um pouco doentinha, tá? Se eu tiver tossindo muito, vocês falam aí, peraí. Então a questão da pode ir bebendo aí água, tomando remedinho. Não, Então aqui é bombinha pra bombinha. asma, asmática. Então a sua iniciação como drag, ela veio depois, praticamente, da empresa de animação? Ela andava junto, né? A empresa, ela fez com que eu lapidasse, passe a entender mais de maquiagem. Porque assim, a gente fazia umas maquiagens, que na época a gente falava que estava belíssima, Sim. fazia, mas não tinha aquele polimento, sabe? Então, cada vez mais, hoje em dia, tipo assim, a minha empresa, para mim, ela é muito revolucionária, porque isso é uma drag queen, é um menino gay, Sim. sabe, que abre oportunidade para outras pessoas também. Eu tento sempre treinar muito o meu olhar, porque existem diversas outras empresas, e aí eu tento levar a desconstrução nisso também, nesse meu ramo, a desconstrução de ser uma drag queen, que trabalha com criança, que tem contato com criança, que é uma coisa difícil, porque às vezes, assim, o cliente, ele me contrata para animar a festa do filho, da filha. Contrata os personagens, ele me conhece, e a partir dele me conhecer, muitas vezes ele me pede um outro evento, ele me pede para animar, tipo assim, eu tenho Um evento clientes que pedem, tipo corporativo. assim, eu tenho clientes que pedem, tipo assim, ai, você vem animar a festa do meu marido? Aí eu brinco, e aí eu tô lá no meio de todo mundo. Então, assim, eu tenho essa coisa também, um exemplo, de trazer com leveza essa coisa da drag, porque nós temos, né, diversos tipos de drag sexualizada, drag um pouquinho mais garotinha, ou drags mais artísticas, né? Eu consigo trazer isso com leveza para encantar tanto o público adulto, estar no meio dos adultos, às vezes são festas de adultos que eu animo, Sim. e aí tem criança lá. Então a gente pondera o que a gente fala, a gente faz um trocadilho ali que às vezes só o adulto vai entender, sabe? Então, assim, já aconteceu diversas vezes, e eu gosto disso na minha empresa, de trazer essa desconstrução até pros vilões, Sim. sabe? Então, assim, eu reescrevo muitas vezes as histórias, dos vilões. Então, um exemplo, a história da Rainha Má,
Ela é má, mas ela é cômica, sabe? Então já aconteceu de eu fazer teatro para criança, deu estar de Rainha Má, e as crianças, depois que terminou o teatro na escola, ir todas me abraçar e não abraçar a Branca de Neve. E ali Sim. você tem que ter um timing muito bom, porque aí, um exemplo, todas vieram me abraçar, eu olhei para a Branca de Neve e soltei uma gargalhada, assim, sabe? E aí, quem que riu? Os adultos, porque os Sim. adultos entenderam a situação, entendeu? Então, assim, eu trago muito isso. Aí a questão do lobo mau. Aliás, pulei. A questão da Rainha Má. Sim. Qual que é a reflexão da história, né? E contada que eu escrevi. Admire a beleza dos outros sem duvidar da sua. Então você não precisa tentar apagar a beleza da Branca de Neve para você ser bonito, sabe? Sim. Então tem essa reflexão no final que faz as crianças se apaixonarem tanto pelas princesas, né, pelos mocinhos, né, tanto pelos vilões, Sim. para meio que romper esses paradigmas, sabe? Aí a história do lobo mau. Ele era o lobo mal compreendido, né? Então, assim, por que que ele estava perseguindo a vovó e a Chapeuzinho Vermelho? Porque ele estava com fome, mas ele estava interessado nas guloseimas que a Chapeuzinho carregava, né? E aí eu montei meio que um stand-up para na festa animar os adultos, né? Então as crianças ficam assim vidradas, né, no personagem, mas muitas vezes quem entende a piada são os adultos, porque aí Sim, o lobo sim. mau fala: você acha que eu ia devorar a vovozinha? Ela usa sabonete Febo, ela usa leite de rosas, eu tenho paladar 10 vezes mais forte do que de um ser humano. Você acha que eu ia aguentar sentir o cheiro de doutorzinho que ela passa nas pernas? Sabe, as crianças não entendem, mas os adultos, eles morrem de rir, sabe? É Então eu tento verdade. trazer isso. E É bacana. sobre as pausas repentinas, passo, é para ver se você tem alguma coisa para agregar, porque eu sou uma menina que falo demais. Não, mas eu não Entendeu? ligo por você falar demais e ter uma comunicação boa. Só que você pausa, parece que você pausa para ver se a pessoa tá prestando atenção, né? Olha lá, viu? Olha lá. Travou a internet. Travou a Ah! internet. Pensei que a internet tinha caído aí. Travou a. Ai, que loucura. Ai, que badalo. Bom, bora então. Falamos então sobre a questão de você ser uma pessoa empreendedora. De você, além de ser talentosa, dirige aí uma empresa, alegra as criancinhas, né? Eu falei que para mexer com criança tem que ter dom, não é para qualquer pessoa. E agora, eu quero saber de você, como é que surgiu o Drag Race Brasil na sua vida? Como que você ficou sabendo que iria acontecer finalmente a versão brasileira? Então ninguém sabia, na verdade. A gente desconfiava, né? Porque não foi um anúncio, se inscreva no Drag Race Brasil. Não teve isso, né? Então a gente não sabia para o que era. A World of Wonder, ela publicou que estava buscando as melhores drag queens. E aí fica, né, a critério das pessoas imaginar o que que era. Só que no processo de inscrição existem várias etapas, da qual você entra no site, você preenche, eu lembro que, assim, eu estava fazendo a inscrição, escrevendo tudo e botando todo o meu coração, sabe? Tipo, não era nenhuma coisa assim, ah, eu vou botar uma coisa aqui porque eu vou ser chamada. Não. Era uma coisa que eu estava fazendo por mim, sabe? Ah, tipo assim, como que eu vou escrever quem a Melusine é? Como que eu vou contar quem a Melusine é? Eu coloquei todo o meu coração naquilo, né? E aí tinha umas perguntas que eram meio assim duvidosas, porque tipo, ai, quem que você faria no Snatch Game? Sim. Hã? Então, assim, gata, Que é isso? Snap? Snatch Game Ah, tá. Mas o que é isso? Eu já levei para outro lado. é o jogo de imitações que tem um quadro do programa. É muito icônico. E aí, a partir disso, quem faria no Snatch Game? Gente, ué, mas é do Drag Race, então será? Será? Então a gente ficava com essa pulguinha atrás da orelha, né? E aí eu fiz a inscrição, depois vídeos, e aí deu um intervalo muito grande entre gravar o vídeo. Só que eu não queria gravar o vídeo. E aí meu amigo, que ele é assim, eu sou fã de Drag Race. Sou fã de Drag Race. Só que eu não sou a melhor pessoa do mundo para falar assim,
aí o que que aconteceu no minuto tal da Sim, temporada sim. tal, que não sei o que lá. Eu sou uma pessoa que eu assisto, mas eu assistia, né? E não ficava vidrado em gravar tudo, em gravar que fulano falou, quem que falou aquela fala, quem que fez isso, quem que fez aquilo, sabe? Eu assistia, me divertia, me imaginava dentro daquele contexto, só que era tão distante da minha Realidade. realidade, sabe? Que aí eu não gravava muitas coisas do programa, tipo, mas eu amava, sabe? E aí, voltando, eu não queria fazer a minha inscrição, porque assim, tava acontecendo diversas coisas, né? Sim. Aparece evento na empresa do nada, de repente agora no final de semana, apareceu o evento, e é o que põe o pão na minha mesa, né? Então muitas vezes eu tava absurdamente cansada para me produzir, para gravar vídeo, para, né, complementar aquele vídeo e aquela inscrição que eu tava fazendo, eu tava tão cansada, que aí eu falava, eu não vou fazer, eu vou focar no que eu tenho, no que é palpável, no que tá aqui na minha realidade. Qual que é a minha realidade? A minha empresa. Eu Sim. não consigo nem trabalhar com a minha drag, sabe? Aqui em Rio Preto eu não tenho oportunidade de trabalhar com a minha drag. O que que eu tô fazendo? Tenho que expandir a minha empresa. É a minha empresa que vai botar o pão na minha mesa, sabe? Porque aí que nem eu falo e eu grito isso pros quatro ventos, porque assim, hoje em dia minha família inteira mora comigo, sabe? Eu sou o pilar da minha família. E para mim isso é uma conquista tão grande, porque eu, enquanto uma pessoa gay, sabe, consigo ser o pilar da minha família, consigo trazer eles para o meu mundo, sabe? Então, eu me considero uma pessoa muito sortuda Sortuda. mesmo, sabe? Você tá com Então, quantos enfim. anos mesmo? Tá com? Acabei de fazer 19, Então, se for nas entendeu? duas pernas, né? Não, querido, olha essa Segunda pele. diva mor no nosso Pobre. bate-papo, ela falou que tá chegando no 21 e meio. Aí eu falei assim, bicho, isso aí é a idade ou é outras coisas, né? A Fala. diva amor conhece Matusalém, gata. Mas a Ela dia. que ela Matusalém, o primeiro batom que passou na boca foi a diva que deu. Trocadilho mais velha do que eu. Não posso brincar também, não, porque tá Não, chegando lá. sem etarismos aqui, hein, gente? É brincadeira. E a gente só brinca com quem a gente ama, né? Não? É verdade. Enfim, e eu tenho 27. 27. 27 anos. Eu mudei para Rio Preto com 18, e aí desde então, sempre trabalhando muito nessa área. E parte, eu acho, que do meu apelo de pensar em todos os detalhes. Então, ai, ó, que nem eu brinco, não sei se tá dando para ver, mas ele é de cachorrinho de bexiga. Combina com a peruca, as unhas, entendeu? Todos esses detalhes, eles agregam muito na minha drag. Por quê? Porque criança é o público mais exigente do mundo. Então, Verdade. assim, você vai levar uma personagem na festa, tem que estar com a peruca, com a lace coladíssima, Sim. perfeitíssima, porque a criança, ela vai reparar, Sim. sabe? Então, assim, você está trabalhando com o sonho da criança. Ela não pode não duvidar de que você é o personagem, de que ela tem que acreditar veementemente que o personagem que está na frente dela é o personagem que saiu da televisão. Então, os detalhes hoje que eu carrego na minha drag, de sempre estar preocupada se o cílio está certo, se as unhas estão todas coladinhas, todos esses detalhes vêm muito desse background das crianças terem o um público mais exigente, né? Verdade, E aí pô. eu me perdi do que eu estava falando. Também conseguiu até me labiar, que eu também esqueci, mas a gente bora dar sequência. Você falou muito bem dessa questão da família, né? Que hoje em dia você consegue ser o pilar da sua família, e eu acho isso muito louvável, né? Porque sendo uma pessoa gay, sendo uma pessoa, um artista drag queen, às vezes a pessoa sendo gay não é bem vista pela sociedade, sendo drag queen é pior ainda. E você hoje sendo E trabalhar no pilar. meio infantil é Sim. muito complicado. Porque as pessoas Porque vão. assim, não é toda festa que, tipo assim, ai, contratou a Branca de Neve. Eu não vou me vestir de Branca de Sim, Neve e vou ir claro. lá, né? Porque Se assim. bem que tem umas fotos suas que eu vi, você tava de Frozen. Mas aí foi por uma balada. O que que Ah, foi acontece? balada, né? Quando tem a liberdade, quando eu tenho uma liberdade de Sim. conhecer a cliente e ela me pede, ela fala, ai, mas eu queria você Sim. de Rainha Má. Ai, mas eu queria você assim, eu queria você assado. Sim. Aí eu vou, entendeu? Porque, tipo, pá, chega lá,
a gente não sabe o que a gente vai encontrar, sabe? Sim, Tipo verdade. assim, já aconteceu de eu estar de Homem-Aranha na festa, e aí os caras da festa, né? Tava lá em grupinho dando risada de tudo, e ele fala: "Ah, o Homem-Aranha veio, mas esqueceu a bunda em casa", sabe? Aí, tipo, você tá falando da minha bundinha humilde, sabe? Assim, então, Você assim, é um lugar onde a não gente colocou fica tenso. enchimento também, não? Na poxa, quando Então, você depois eu comprei aí, ah, eles que vão causar disforia em mim e nem tá sabendo, gata. Aí eu comprei uma calça de bunda e comecei a ir de Homem-Aranha com a calça de bunda pra dar uma avantajada na minha bundinha. Que a minha sim. bundinha é humilde, gente. Ai, Deus, mas é verdade. Mas esse é o lado bom de você interpretar personagem, trabalhar com isso, que até essas críticas assim te faz melhorar nos próximos, meu Sim. filho. Poxa. E exatamente. E ali é um test drive, gata. É um test drive. Porque assim, a criança ela não guarda nada pra ela. Então, assim, ela te falou um A, você tem que falar um B. Ela te falou um Sim. C, você tem que falar um D. Você tem que responder ela ali. Porque se você gagueja, Sim. sabe? Então, tipo assim, eu tô vendo um fiozinho de cabelo aqui. Você não é a personagem de verdade, sabe? A gente tem que ter uma resposta na ponta da língua pra dar pra criança. Então, tem Verdade. tudo isso. Daí você fez, então, criou coragem, foi e gravou o vídeo aos Gravei o trancos e vídeo, meu barrancos, amigo. gravou. Vou dar os créditos para ele, porque faltou ele dar três tapas na minha cara e falou: "Você Quem faz sim, que gravou para o você? meu amigo." Ah. Não gravou, ele me incentivou. A gente fez Sim. o processo de inscrição juntos, né? Sim. Então eu ajudei ele com as questões, né, de figurino, acervo e tal. E ele me incentivou muito. Ele falou: "Não, você vai fazer, a gente vai fazer junto, a gente vai se inscrever junto." E aí eu fui e fiz, né? E aí eu achei que, tipo, demorou muito pra gente ter uma resposta. Eu falei assim: "Ah, eles já devem estar até gravando, sabe?" E aí é muito difícil porque a ansiedade grita. Então todo dia eu sonhava. Eu abri o meu e-mail e tinha resposta lá, sabe? Porque a gente quer o não, sabe? Ficar no vácuo é muito difícil, porque eu ficava: "Eles já estão gravando, meu Deus, eu quero o não para eu continuar minha vida, sabe? Para eu focar em outras coisas e não ficar com isso na cabeça." E aí eu Sim. Sim. não tinha o não. Eu tava ali em banho-maria. Até que um belo dia, eu explodindo de ansiedade, aí eu desabafei com esse meu amigo que ajudou na inscrição. Falei: "Amigo, eu queria tanto receber a resposta, eu não aguento mais esperar. Eu quero saber o que está acontecendo, porque eu quero seguir minha vida Você se ficou não for para ansiosa, entrar é? dessa vez." Fiquei, nossa, quem que não fica, sabe? Tipo assim, o negócio que está acontecendo ali, você não sabe, você não tem uma Sim. resposta. A gente deposita muitas expectativas naquilo. E aí eu peguei, eu falei para o meu amigo, falei assim: "Nossa, eu quero tanto entrar, sabe? Eu Aham. quero tanto que as pessoas me conheçam, eu tenho tanto para mostrar, eu quero tanto, sabe?" E aí eu tava desabafando, desabafando, desabafando com ele. Eu te juro, como tem essa luz que me ilumina, aleluia. Quando deu 10 minutos, Sim. eu recebi a ligação do programa Uau. falando que eu tinha passado. Eu acabei de mandar um áudio desabafando pro meu amigo, acho que um áudio de 15 minutos para ele, Aí você quase foi e chorando, me apagou. debulhando em lágrima. Aí você foi e E apagou. aí na hora que eu liguei para ele, ele achou que era mentira, porque eu tinha acabado de mandar um áudio para ele falando o quanto eu tava frustrado, o quanto eu queria uma resposta, o quanto eu queria. E aí eu ligo para ele e falo: "Juana, entrei. Acabei de receber a ligação." Detalhe: era o dia do aniversário dele. Qual que é o nome do amigo mesmo? Qual que é o nome? Thales. O Thales, nome da olha drag só, dele é Thales. Tallest Drag. É tallest, né? Que Tolas, significa a maior de Tolas. todas em inglês. Mas o pessoal fala Tallest. Thales, viu, Thales? Olha que amigão você foi, deu sorte pra bicha aí. E é isso, amizade é assim. Tanto é que ele tá comigo. Em todos os processos, ele fez parte de todos os processos, porque já que a bicha não entrou, nesta temporada que eu estou Nesta aqui ainda. fazendo um prelúdio do que tá por vir, gata, tô aqui
emanando muitas coisas boas, porque se Deus quiser, ela é minha filha drag, né? Então, Sim. assim, eu quero que ela entre até para honrar a mamãe que foi eliminada cedo. Ai, calma que a gente vai falar sobre a eliminação, né? Então, recebeu o convite, mala pronta, avião esperando e você foi para Colômbia. Quando É, mala você... pronta entre aspas, né? É como assim, mala pronta, entre aspas? Porque assim, gata, a gente tem que produzir os looks. Ah, É é, tem muito isso. pouco tempo para produzir Vocês todos os recebem o looks. brief, né, de tudo, as coisas, né? Exatamente, a gente tem que produzir todos os looks, correria, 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 correria. Aí aqui em Rio Preto não tem como eu comprar todos os materiais que eu preciso. Aí a gente vai viajar para São Paulo, vai da canelada no Brás, vai dar canelada na 25 de março, eu com rolo, eu te juro, eu com rolo. É, eu comprei tecido naquelas lojas que é de Sim, rolo sei. por metragem, que não é nem tecido, aquilo é de capa de mesa, sabe? Que é Sim, de couro, corina, né? essas Essas coisas assim. coisas. É, exatamente. E aí, comprar tudo isso, produzir os looks, e eu não tinha nem mala. Eu nunca viajei. A última coisa que eu vou comprar na vida é mala. E aí, pegar a mala emprestado das pessoas, colocar tudo, aí Não teve poder falar, não perrengue. pode, e não poder falar nada, porque tem que manter a descrição. Poderia ter sido pior. Exatamente, exatamente. Então, assim, aí teve o rolê que eu fiquei perdida no aeroporto também, por 2 horas. Meu Deus. Então, assim, gata, eu fiquei perdida porque acabou a bateria do meu celular, eu não Ai. sabia para que lado eu ia. A moça que meio que ajudou na logística falou assim: olha, segue o fluxo. Aí eu segui o fluxo, mas tinha vários. Aí eu fui parar em outro lugar. Aí jogaram minhas coisas na hora que eu passei no aeroporto, jogaram minhas coisas fora, tipo, máscara de cabelo, todas as coisas assim que não podia, jogou fora. Meu Aí eu Deus. comecei a chorar. Aí eu falei: não, não vou chorar, eu vou resolver meus problemas, porque eu tenho muita risada disso. Claro. Aí fui comprar um. Aliás, fui carregar o celular, a tomada era diferente. Maior rolê. Aí eu comprei adaptador. Aí, enfim. Nossa, fiquei perdida no aeroporto. Aí tentava. Eu acho que lá a cultura é diferente. Não é que nem aqui no Brasil que você fala assim: ai, Ah, tá. passa o Esse Wi-Fi aí. episódio aí é quando você chegou Colômbia. lá na Colômbia. Pensei que era aqui no aeroporto de São Paulo. Exatamente. Não, aqui a gente se vira, mas lá em outra língua. Eu falei inglês, espanhol, português. Eu tentava falar de tudo. Eu tentava me comunicar até. Em Libras. linguagem de sinais eu fazia exatamente. E aí, lá é diferente. Porque lá não é uma coisa assim, ai, me dá o Wi-Fi, me Sim. empresta o Wi-Fi, qualquer lugar te fornece. Eu acho que lá a cultura é diferente, porque não me deram o Wi-Fi da lojinha que eu É precisava. porque Eu lá ia não mandar é igual mensagem no para algum Brasil, produtor. né? No Brasil Exatamente. a gente paga plano de internet, gente, celular, mas qualquer lugar que a gente tá, a gente tá pedindo Wi-Fi. Já É, é lá não natural da estava gente. conectado 3G, lá não tinha Wi-Fi assim disponível. E aí, como que eu mandava mensagem para um produtor falando: eu estou perdidinha, manda alguém aqui para me resgatar, por favor? E aí eu fiquei assim, aí eu comprei um adaptador, botei o celular para carregar, porque lá a tomada é diferente também, tem isso. Sim. E assim, tentava entrar no Wi-Fi, comprei até um suquinho na barraquinha do seu moço, e aí eu pedi o Wi-Fi, tentei meio que falar inglês ali. Eu arrisco melhor o inglês do que o espanhol. Sim. E aí ele É falou que, tipo sério? assim, A que senhora é boa de inglês? eu entendo muito. Tipo assim, as pessoas falando ao meu redor, eu não tenho essa coisa da Sim, da prática. De conversação. tipo assim. Então, assim, a pessoa vai vir falar em inglês comigo, eu vou entender absolutamente tudo que ela tá falando, sabe? Sim. Mas falar, eu não tenho essa prática de falar, sabe, da Sim. conversação. Então, eu travo porque eu fico pensando nas palavras, aí eu fico formulando na minha cabeça e eu não tenho essa prática, né? Mas o PIS que vem aí, que a gente já tá se preparando para coisas novas, Inglês e oportunidades maiores. espanhol é fisk, fisk. Tô tentando patrocínio, que a gatinha tá sem dinheiro. Pelo amor de Deus, fisk, CCAA, né? Sei lá que outras coisas. Wizard, vamos se jogar, Wizards. gata. Patrocine a gata. Duolingo! É, instala o aplicativo aí de Duolingo, gata. Imagine aí o prestígio que vocês vão ter de ter uma participante do Drag Race Brasil na escola de vocês. Poxa, isso é fantástico. Pensem, tá? Por Nessa favor, permuta aí, mandem tá? propostas. Tá, e aí conseguiu então falar com o produtor.
Foi pro Não hotel. consegui. Ah, não conseguiu? Eu fui para Latam, eu fui lá na Latam, aí eu pedi ajuda lá pra moça. Sim. Aí falei lá, I'm lost, I'm lost, I'm lost, I'm drag queen. E aí expliquei mais ou menos para ela, ela me levou até a imigração, porque eu tava em outro rolê. Eu tinha que ir na imigração. Aí Sim. passei na imigração, eu já nem tava mais me importando com as malas, porque eu não sabia que a mala descia na outro do outro lado na esteira que a gente pegava. Gente, eu sou do interior, eu nunca tive oportunidade, eu nunca viajei, eu não sabia. E aí eu não sabia que as malas você pegava lá do outro lado. Eu falava, gente, cadê minhas malas? Cadê minhas malas? Aí eu falei, eu só vou achar alguém da produção, depois eles Sim. buscam as minhas malas. E aí eu cheguei lá, na imigração, passei na imigração, na hora que eu vi duas malinhas sofridas ali, uma rosinha e uma verde, eu falei, ai, as minhas malas. Você E levou aí duas lá, você tem malas? Só duas duas malas? malas mais as caixas, né? Ah. Então, tipo, tinha as caixas, só que eu tava preocupada, assim, em resolver um problema de cada vez. Eu vi as malas, eu peguei as malas, aí qual que é o próximo passo? Achar minhas caixas. Aí eu fui, andei mais um pouco, achei as caixas, aí você tem que pegar aqueles carrinhos de aeroporto, lá é alugado, aqui é de graça. Pelo menos aqui na minha cidade. Aí aluguei 2.000 pesos. Aí botei todas aquelas caixas. E lá você tem que apertar, lá aperta dois negócios pro carrinho poder dar, assim. Apertar os dois. Não entrava. E aí, gata, eu com dois carrinhos, eu não tenho quatro mãos, só tenho duas. Aí eu meio que amarrei o negocinho, uma cordinha ali, apertei do outro lado e fui empurrando as caixas bem devagarzinho até eu sair realmente para fora, assim, do aeroporto. Bem devagar mesmo, porque se aquelas caixas caíssem, as caixas já estavam todas reviradas assim, porque eles têm que fazer inspeção, né? Sim. Para poder Saber, despachar as né? malas. Sim. E aí eles abriram todas as malas estavam assim, a penguinha. Aí consegui achar alguém da produção. Aí eles já recolhem o celular, recolhem Sim. tudo. A primeira noite foi a mais difícil para mim quando eu cheguei no hotel, porque não deu tempo de eu ligar. Não deu tempo de eu falar uma última palavra. Sim. Falar, olha, cheguei, tô bem, me deseja sorte, falar com a minha mãe, falar com meu marido, sabe? Não teve isso. Então, para mim foi muito difícil, sabe? Tipo, a primeira noite foi uma. Eu lembro assim, de pensar muito com uma menininha religiosa. Sou muito apegada a algo maior, sabe? E ali o que eu tinha para me apegar era Deus. Era eu conversar com ele. Sim. E aí eu lembro que, tipo, eu pedia muito, tipo, força, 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 força. E aí eu conversava em voz alta com a minha mãe pra, de alguma forma, tentar com que ela escutasse, sabe? Aí, enfim. Ai, ai. Ah, chega! E aí eu Imagina, ficava né? falando em voz alta, Sim. crendo que, tipo, ela estaria escutando na cabeça dela, sabe? Sim. Porque é difícil demais, galera. Nossa, é difícil É. demais. Principalmente porque, assim, eu sou muito apegado à minha família, sabe? E deixar as pessoas que a gente ama, né? Ir para um lugar longe, deixar elas e ainda não E ter. não se despedir, Não se né? É muito despedir, é muito difícil. difícil. Bora mudar de assunto, Rapaz. então. Chegou no hotel, tá lá. Cheguei no hotel, a noite mais difícil, passei. Aí eu lembro que eu pensava assim, essa coisa da minha cabeça, porque no outro dia eu já falava assim, vou embora, vou embora, vou embora, vou embora. Sabe o auto-sabotador interno da Sim. gata? E aí eu, não, vou embora, vou embora, vou embora, eu quero minha família, eu quero minha casa. Ai, não, não, não. Aí eu falei, não, gata, esses reais, porque tá num momento de extrema vulnerabilidade, Vulnerabilidade. tá muito sensível, então, gata, supera, amanhã é um outro dia. E aí eu tentava me apegar e nas pessoas ali, sabe? E é complicado porque aí, tipo, ai, você tá preso dentro de um quarto de hotel sem nada. Sim. Você não tem relógio, você não tem televisão. Você depende das pessoas para sair, para comer, você depende das pessoas pra tudo. Então, Sim. assim, foi complicado. Essa reclusão aí resultou em algo bom, né? Sim, Daí. eu sa... Nossa, é experiência. É experiência, porque você sai disso muito mais forte. Você se conhece muito, você se Sim. testa muito. Daí então vocês. Primeiro dia de gravação, você foi para o estúdio, para a produtora. Quando você entrou naquele lugar lá que você viu aquele cenário, aí a ficha caiu. Porra, eu tô no Drag Race Brasil. Tô vivendo isso.
Então, é doido. Eu acho que a ficha vai caindo aos pouquinhos. Porque assim, você tá lá, nossa, caiu a ficha, tô aqui. Só que eu acho que a minha ficha foi cair realmente quando eu assisti o primeiro episódio. Entendeu? Porque você tá lá, você tá vivendo, mas depois que você sai daquele ambiente. Porque ali você tem consciência do que está acontecendo, mas depois quando você começa a ver isso com distanciamento, quando você sai daquele ambiente e você fala, caraca, eu fiz tudo isso, nossa, aí cai a ficha, sabe? Hoje em dia, e parece que ainda não caiu a ficha para mim, sabe? Verdade, né? Eu acredito que tenha sido muito mais bacana você ter vivenciado isso tudo, mas quando você foi assistir, viu a edição disso tudo, né? Viu o que é que mudou, o que é que entrou, o que é que não entrou. Eu acredito que tenha sido ainda bem mais bacana assistir de casa, né? Com as pessoas, né? Sim, nossa, é surreal, sabe? Tipo, quando na vida que eu imaginei. Sim. Bom, daí eu quero saber, quando você entrou lá dentro, começou a chegar mais participantes, você viu que entrou a Tristan, né, Soledade, e falou que já conhecia alguém, né? É, mas assim, a gente não teve contato, né? Os dois grupos não teve Ah, contato. tá, eu tô misturando, viu? Tô misturando as bolas. A Tristan Soledade É do outro conhecia grupo? uma pessoa do outro grupo, né? Isso. É, não. Ali eu já conhecia, na hora que eu entrei, eu já conhecia a NASA daqui Sim. fora, né? Não, não pessoalmente, mas já conhecia ela das redes. Eu já seguia a Dallas, mas aí eu parei de seguir a safada, porque eu segui ela, não me seguiu de volta. Você é assim, Aí. é? Você é É assim, então. assim, a gente é drag queen, a gente tem que se apoiar, gata. Aí. Aí eu deixei de seguir ela, mas eu já conhecia a Dallas, assim, pela. Tal, já conhecia fora. Mas como eu disse, não ficava acompanhando, porque a safada não me seguiu de volta. Mas já conhecia a NASA. Eu já tinha, eu fui descobrir quando eu saí aqui fora que eu tinha as fotos da diva, dos salvos do Instagram, que eu salvei a montação de ela dela, de Joker, tudo assim. Eu falei assim, nossa, que drag babadeira. Salvar, eu salvei as fotos dela, do meu grupo, quem mais que eu conhecia? Sim. Acho que só. Uau. A NASA, a Como é diva que é as e coisas, a né? Dallas é do outro grupo. Quando dizem que o mundo dá voltas, de fato dá voltas, né? Você fazia isso Ah, e tudo. aquarela também, desculpa. Você sabe que a aquarela é mineirinha igual a mim, né? De Belo Horizonte, né? Ai, que tudo! Eu tenho uma paixão pela aquarela. É, fiquei muito feliz pela. Eu não conheço a aquarela. É, pessoalmente, até porque eu acredito que a aquarela é da nova geração de drags, né? É, de Belo Horizonte, né? Mas fiquei muito feliz da representatividade da capital mineira no programa. Embora tenha mais participantes de Minas, né? Mas de Belo Horizonte em si, né? Eu gostei, achei muito, muito bacana. Feliz com ela. Então, você entrou, então, viu aquelas queens e em algum determinado momento você viu, poxa, essa queen aqui, ela é muito foda. Se eu for com ela pro lip sync, eu não vou conseguir. Teve isso na sua cabeça? Na verdade, eu não achei que eu ia pro lip-sync em nenhum momento. É, a gente não. Mas a gente não sabe. Sim. Como eu não consegui, como eu não tinha contato com as drags, assim, a gente vê, elas belíssimas no Instagram, tipo, já conhecia as maquiagens da Aquarela, já conhecia. Mas eu não acompanhava muito. Então, eu não sabia, tipo, do potencial performático de cada uma, Sim. né? A gente vai descobrindo meio que ali, sabe? Só se a drag de repente é muito. Nem um exemplo, se eu entrasse e eu desse de cara com uma Natasha Prince, aí eu já ia falar, gata, ela é conhecidíssima pelas Sim, tem. performances babadeiras. Aí eu ia ficar com o buraquinho que não ia passar nem Wi-Fi, entendeu? Entendi. Só que as outras meninas, eu não conhecia assim os trabalhos performáticos de cada uma. Então não era uma coisa que passava na minha cabeça. Me dava medo conhecer o outro grupo. Sim. Sabe? Porque aí, tipo assim, nós somos as good girls, as outras são quais?
sabe? Good Girls é mais boazinha, mais quietinha, mais fofinha, fofolete. O outro grupo vai ser mais fatal, sabe? Tipo, eu Sim. pensava, né, na minha cabeça. Então, assim, e aí depois que a gente conhece todo mundo, a gente vai alinhando, tipo, ai, essa daqui é conhecida por quê? Essa conhecida por quê? Entendeu? Então, assim, aí depois que eu conheci as outras gatas, que eu fui entendendo mais ou menos, cada um ali entregava. Mas não teve essa de ter medo, não, sabe? Eu, no começo, eu vi que a Miranda era, tipo assim, uma drag assim, ó, Sim. sabe? Ela tem um je ne sais quoi, sabe? Uma força interior, uma coisa. Gente do teatro, né, gata? Gente do teatro. Eles deixam, assim, cada fala que ela expressa, que ela enuncia, ela deixa uma coisa misteriosa no ar, sabe? Então, assim, tem várias interpretações. Isso me mete medo, gata, porque eu fiz teatro. Bom, vamos falar então sobre o episódio, né? O desafio que era compor uma parte da música, ir pro ensaio com a nossa querida hostia Greg Queen. Aquele momento ali, eu acredito que tenha sido um momento muito importante, né? Você tá ali soltando que você escreveu e tendo uma dica fundamental dela. Como é que foi essa questão da criação da letra, desse momento com a Greg ali na hora da passagem da letra? É, aquele momento ali, pra mim, tipo, caraca, eu vou cantar na frente da drag queen cantora que eu mais admiro, que eu mais tenho Sim. afinidade. Eu não tô sendo, ai, nossa, pra parecer legal, não. Ela é, sabe, tipo, desde quando eu conheço ela e quando eu fiquei sabendo do Queen of the Universe. Enfim, e quando ela lançou finalmente o portfólio dela, as músicas dela, eu sempre me identifiquei muito, muito, muito. Sim. Então eu falei assim, cara, eu vou estar cantando aqui pra ela, sabe? O mundo é muito doido. Porque quando eu tava na bad, eu ficava escutando Botafé, sabe? Enfim, como o mundo é doido e dá voltas, né? E Verdade. aí eu falei, é isso. E a minha letra é muito tipo. É muito trazendo essa essência de, tipo assim, de você brilhar, sabe? De você achar a potência dentro de você. Tanto é que aí depois a gente vai adequando a letra ali no ritmo da música. Sim, Mas a minha sim. letra tinha muita coisa, né? Do tipo assim, saia dessa caixa, tipo, não se prenda, sabe? Coisas assim, venha comigo para juntos luzir, sabe? Então, tipo assim, fazendo trocadilho com meu nome, me Sim. luzindo, tipo, estou luzindo, emitindo, emanando luz, sabe? Então, eu tenho essa coisa assim, porque pessoas quebradas são as pessoas mais bonitas, né? Então, eu quis trazer isso, sabe? De brilho interior, você não se prender, sabe? Lá, viu como que A separa? pausa repentina. É que o raciocínio da gata só vai até determinado lugar. Bom, daí Aí teve. depois ela para. Então teve essa experiência fantástica então com a Greg, dando essas dicas e tal. E daí vocês foram gravar o clipe. Pensamento do figurino para clipe. Você acha que deveria ter mudado alguma coisa naquele momento do clipe lá que estavam gravando? Você acha que deveria ter feito alguma coisa diferente? Olha. Eu, na minha cabeça, se foi falado, eu não entendi, tá? Então, assim, eu não sabia, e de verdade, eu não sabia que o look estaria sendo julgado. Porque eu tinha coisa melhor, gata. Entendeu? Eu não sabia mesmo. Então, tipo, a gente estava preocupado com o quê? Em entregar versatilidade, a Sim. gente estava preocupada em entregar. Na atuação, na hora da gravação do clipe. Eu acho que a gente não tava tão preocupado assim com o figurino. Pelo menos eu. E aí eu tentei pegar uma coisinha brasileira, a primeira coisinha que eu vi, porque como a gente viu o cenário, né? E o cenário tinha umas pichações, um negócio assim, eu pensei em fazer, reproduzir essas pichações no meu bodyzinho, que eu levei alguns bodies crus, assim, para eu customizar meio que na hora. Só que não deu tempo, né? Na minha cabeça iria dar. Mas lá é tudo muito corrido. Televisão, né, gata?
Aí lá é tudo muito corrido, não deu tempo de eu customizar. Então acabou que o body ficou simples. Mas aí eu tentei jogar a minha jaqueta, que eu era, já era do meu acervo, de pop art, para dar uma variada, entendeu? Jogar um cabelo amarelo. Eu tava tentando achar um pedaço de tecido azul para eu amarrar, para ficar a bandana azul em vez de prata, para Sim. trazer essa coisa brasileira, sabe? E essa coisa Anitta, né? Então, assim, e aí eu usei meio que o que eu tinha ali. E para mim, participar do clipe e a gravação, para mim foi incrível, assim, sabe? A gente não tem nem ideia de como que é, né? Essa Sim. parte de televisão mesmo. Bacana, né? Bom, fizeram o clipe. O clipe ficou fantástico. A musiquinha ficou bem chiclete, né? A gente lembra e do nada começa a cantar. Sim. Eu gosto de música Eu assim, amo. chata, né? Que é chiclete, que você começa a... Sim. do nada. Você começa a cantar a Sim, música. porque depois de pronto você fala assim, ai, caraca, eu não mudaria nada, sabe? Porque tem tanto ali de cada uma. Então hoje em dia eu chego em casa e já falo, aí a minha irmã já completa. Meu nome é de Gamora, eu cheguei para a balada e você canta, entendeu? Pior que é A verdade. mussarela com mortadela, sabe? Isso é verdade, mano. Como Ficou sempre em muito bom, né? drag, essas coisas são maravilhosas, são bordões, sabe? Bom, daí então, depois do desafio, teve aí o desfile, né? Que foi Sim. que foi Minhas raízes. minhas raízes. E daí você foi inventor de levar a capivara. Que foi confundida com um cavalo, que foi confundida com o Scooby-Doo. Sim. Sim. Eu acho que se a Ai, aquarela tivesse entrado Deus. E é primeiro isso na que eu ia falar passarela. agora, porque lá em BH tem muita capivara perto da Lagoa da Pampulha, né? Sim. Eu acho que se a aquarela tivesse entrado primeiro, porque o pessoal dos jurados falou: "Ah, ela tá com uma capivara na mão". E naquele bichinho assim pequenininho que ela tá segurando na mão, o povo já viu uma Sim. capivara. Então assim, eles já iam estar com a capivara dentro Na da cabeça. cabeça, E sim. aí na hora que eu entrasse, eles falaram: "Não, gente, não é possível que seja um cavalo". Porque Cavalo, primeiro, cavalo não tem dedo, né, gata? sim. Então, assim, eu estaria com casco. Eu Ah, entraria trotando, fazendo uma ah. Sugar Spice. Entendeu? Eu não estaria com o rabo na cabeça, eu estaria com o rabo no rabo. No caso. Você tá na... Entendeu? Ah, entendi. Então, assim, teriam várias coisas, assim, diferentes, né? Ah. Porque aí depois eu acho que eles entenderam, poderia ecoar na cabeça deles que seria uma capivara depois que a aquarela entrou, que aí eles viram a capivara. E aí eles talvez repensaram o look da Melusine, falando: "Ah, eu acho que aquilo lá era uma capivara e não um Scooby-Doo". Aquarela, então você sabe que você é culpada, tá? Culpada Notícia, ó, por eles não terem notícia de identificado a amanhã. capivara da Culpa da Meluzine, tá? aquarela. Aquarela, puxa o tapete. É, Mas o que você falou tem lógica. mas Se eu a... tive que, ó, não, eu tive que correr pra capivara da aquarela andar, meu amor. Sério? Entendeu? Eu desbravei. Aí a Sim. segunda capivara que pisou lá foi a da aquarela. Sim. Você deveria ganhar um troféu, tá? Vamos fazer um troféu em sua homenagem aqui. Bom, então, desafio da passarela, capivara, que deu um probleminha que ninguém sabia o que que era mesmo. Eu achei fantástico a questão do focinho sair. E aquilo ali eu não entendi, porque como que você fez? Se foi velcro, Ima. imã, né? Eu já fui no velcro, né? Mas ficou muito É que velcro bacana. ia aparecer. Aí eu falei: "Não, Ah, gata, tá. não vai aparecer. Eu quero uma coisa perfeita". Bacana. Gente, ó, pra você que quer ser uma drag queen aí, olha, não vai mais um velcro não, tá? Muitas coisas que eu usei foram com imã, inclusive Sim. aquela headpiece de cookie, ela estava parada na minha cabeça porque tinha imã debaixo da minha peruca. E aí eu colocava e Sim. tirava com muita facilidade. Tanto é que Bacana. tem alguns takes que eu tô sem. Bom, depois então do desfile daí, né, que você abrilhantou como capivara, teve aí a questão do lip sync, né, que você foi o duelo aí que você teve com a Aquarela. Aquarela.
Você foi justamente com a mineirinha da Belinda, né? Vocês, vocês ainda, vocês, qual música que foi que vocês fizeram? Cheguei. Cheguei, Da Ludmilla. Ludmilla. O que que aconteceu naquela hora? Me conta, Meluzine. O que que aconteceu naquela Olha, hora? existem várias coisas, né? Primeiro, o primeiro conselho que eu dou para as pessoas é o seguinte: entrou no Drag Race, eu estava do quê? De sereia, né, gata? Sim. Então, assim, entrou no Drag Race, gata, passa por si só. Não entra no que a sua cabeça te fala. Porque, assim, não é diminuindo o trabalho de ninguém, sabe? Mas eu olhava pro lado e eu falava assim, gente, mas eu, uma tesoura resolve, o da gata aqui não, o da Sim. gata, entendeu? A gata aqui tá sem costura, eu fui elogiada, a minha saia tá com acabamento, nananana. Na minha cabeça, uma tesoura resolveria, cinco Sim. minutos numa máquina de costura resolveria, sabe, o meu problema. Pra mim, isso não iria ser o suficiente pra eu dublar. Mas, mais uma vez, né? Eu estava errada. Então, assim, gata, entrou? Não se preocupa com o rabo dos outros, se preocupa com o teu rabo, né? Literalmente. Olha o trocadilho, Paduntz, muito palhaça ela. Sim. Então, assim, se preocupa com o teu rabo, gata, sabe? E aí foi isso que me influenciou muito na hora que a Greg pergunta, eu fazer a deixa e mostrar o meu review. Sim. Que, gata, você tá com o review? É pra você guardar, gata. Só que ali, na hora que ela me perguntou, na minha cabecinha de gente maluca, ecoou na minha cabeça. Se ela tá perguntando, então eu não vou. Ela tá dando a deixa que eu preciso pra Verdade. Poder mostrar o review, sabe? Então aí eu me atropelei nos meus sentimentos. E é justamente o que a Greg falou pra eu fazer no episódio que a gente tava gravando a música, né? Tipo, os seus sentimentos não podem te engolir. E foi, eu fui engolida pelos meus sentimentos. O achar, gata. Você fica achando várias coisas. Então, conselhinho aí de irmã, de amiga, guarda teu ouro. Não fica achando nada, não acha nada. Porque em uma competição, onde tudo muda e tudo acontece, gata, achar coisas é a pior das coisas que você pode fazer. É o que é verdade, né? E a gente tá comentando aí sobre o segundo, sobre esse desfile, gente. Que foi como tema sereias, né? Sim. Então esse já é o quarto episódio. É o quarto episódio. Bom, até aí você sobreviveu até o quarto episódio, né? Até o quarto episódio eu sobrevivi. Eu fui a quarta a entrar. Olha aí o universo. Você foi a quarta a entrar? A quarta? Não, eu fui a quarta a entrar. Fui a quarta a entrar. Louca. Bom, daí então foi pro lip sync aí com a minha mineirinha, a Betinha, a Aquarela. Você então teve esses probleminhas. Infelizmente, o seu nome foi aí o escolhido pra poder deixar a competição. Que emoção que você sentiu ali naquele momento? Poxa, acabou pra mim? É o final? Chega? Vou voltar pra casa? Eis a questão, né? Ali, eu queria, assim, um resumão. Eu queria viver mais do que eu tanto falo, né? Das dores e amores do Drag Race. Eu queria viver isso. Então, assim, eu queria ter vivido mais disso. Porque se a gente for dar onda, acabou pra mim. De certa forma, sim, mas também não, sabe? Porque a vida acontece. Então, tipo assim, você vai conquistar tantas coisas ainda, tem tanta coisa pra acontecer ainda, gata. É só uma pequena parte da sua jornada, porque é isso que inspira as pessoas, sabe? Tipo assim, o sucesso é definido por uma jornada, sim, sabe? Então eu quero olhar daqui 10, 15 anos e falar, gata, ali que começou tudo, ali que era o começo de tudo, não foi o fim, sabe? Então hoje eu sempre tento e pensar no futuro. Sim. Entendeu? Porque é isso, né? Tipo, se a gente ficar preso no que a gente poderia ter mudado, o que eu faria de diferente? Gata, já foi. Já foi. Já aconteceu. Sabe? Só seja você e continua, porque tem tanta coisa ainda pra você viver. E é isso. E eu tava genuinamente feliz por poder voltar pro hotel e dormir sem acordar 6 horas da manhã.
Olha Tudo só, tem. velho. Toda perca tem um ganho, né? Não? Gente, olha só, a pessoa falando que queria ir pro hotel pra dormir muito, pra não acordar cedo. É isso. Porque assim, se as coisas vão ser pesadas, você acreditar que elas são. Entendeu? Eu prefiro sempre olhar o copo meio cheio, porque, gata, eu andei de avião, eu tive a oportunidade de conhecer o mar, eu viajei Ah, para outro outro país do país. qual eu fiquei apaixonado por um suco que eu não sabia o nome, depois tatuei o nome desse suco no meu peito. Eu conheci gente incrível, eu senti emoções, eu descobri mais de mim, sabe? Eu perdi ou eu ganhei? Claro, ganhou. Então, pronto, eu tinha que sair de lá dando pulinho de felicidade e agradecer o universo, agradecer a Deus, agradecer as pessoas, dar um abraço nas pessoas. Enfim. É, tá certo. Isso aqui vale. E ver todo Nós mundo da temos que produção vir. chorando, me abraçando, foi a minha vitória. Eu não sei se eu poderia falar isso, mas corre o Ah. risco aí do processinho. Mas todo mundo chorou e me abraçou. Então, gata, eu recebi amor. Nossa, foi Eu incrível. acredito que de fato é muito bom você até mesmo comentar sobre isso, porque é muito bom ser acolhido como você foi acolhido. Acolhida lá Sim. pela equipe da produção, né? É, como todas as queens foram acolhidas. Vocês estavam em outro país. Vocês estavam nas mãos de uma equipe estrangeira. Então, receber esse carinho, esse abraço igual você recebeu, eu acho que foi muito bacana, né? Você está no país de fora, né? Nós que somos conhecidos pelo aconchego, pela nosso O jeitinho, né? calor Pelo calor. brasileiro, né? O Então, afeto. foi bacana isso, você receber esse carinho lá fora pela produção, né? Isso mostra Foi. que E assim, essa equipe é a família. a Colômbia é o meu. Ah, e a minha segunda casa. Eu quero muito voltar pra lá. Eu É. quero muito. Agora lá, os homens são bonitos, como são? Fofoca pra gente Então, a lá. gente fica enclausurada, né? Ah, é, só Nos a a... Greg que falou que deu uns rolezinhos pelo Grindr É, lá e a vocês não Greg tinham. era host, né, gata? Quem dera um dia eu consiga pra poder É. dar um rolezinho lá, A baixar o Grindr, mas lá. Greg falou que foi. Nossa, fica numa seca tão grande que você vê qualquer homem e você fala, meu Deus, que perfeição. Porque você Eita. não tem critério. Você já tá tão na Você não seca. tem nem um celular para poder mexer, para poder baixar o aplicativo, nada. Ai, meu Deus. Exatamente. Exatamente. É complicado essa vida de artista, não é fácil não. É, gata. Não é fácil não. Bom, agora é um momento de polêmica para a gente encerrar. O que que você acha? Eu quero saber a sua opinião sobre a eliminação da Diva Mor na primeira, no primeiro episódio. Você acha que foi válido? Você acha que ela já deveria ter ido, nem deveria ter entrado? Vamos pela Diva primeiro, depois a gente vai para a segunda Ai, eliminada. a diva! Ih, fia! Olha, não devia nem ter aquela louca. Ela sabe que é brincadeira. Então, é aquilo que eu falei. Como que eu falo algo que deveria ou não deveria? O que aconteceu, aconteceu. Sim. Sabe? Eu não queria em nenhum momento ver a diva ali, porque nem a diva, nem a Bettina. Porque para pensar, gente. Eu tive mais tempo de contato com o meu grupo. Então, além dos dias de gravação, a gente teve os dias que, né, enfim, que a gente teve em contato ali, a gente trocou muitas coisas. Sim, Então, claro. assim, queria que nenhuma fosse embora, nem a Betina, né, a do outro grupo tudo bem, mas a Betina e a Diva, não, gata. A panelinha. Você não conhece as outras queens do outro grupo. Ah. Então, assim, tem como ter esse afeto tão grande com alguém que você acabou de conhecer, Sim, né? claro. Tipo assim, tanto é que é tão corrido lá que eu não tive tanto contato com a Tristan assim. Eu fui conhecer a drag Tristan, a pessoa Tristan, aqui fora, gente. Lá, tipo, quando ela foi eliminada. A gente fica triste porque sabe que é uma drag queen que se esforçou, que tá ali, mas eu não conhecia ela. Então, assim, ia me doer se a Diva fosse embora ou a Bettina fosse embora porque eram good girls, sabe? Tipo, gente, Bettinão, Diva Mor, sabe? Tem como. Tem como, ainda mais vindo de mim, que sou uma pessoa que eu sempre falo isso, não tem como você ser apaixonado pela vida
se você não for apaixonado pelas pessoas. Eu Sim. sou uma pessoa que eu me apaixono muito pelos outros, sabe? Tipo, quando tem aquele vínculo instantâneo, tem o vínculo instantâneo, sabe? É isso. É, de fato, eu entendo você e tal, mas eu creio que todo esse momento, tudo que você viveu vai ser levado, você trouxe como bagagem, né? Você foi com duas malinhas e caixa e voltou com Uma bagagem um com uma vida. container. Você voltou com um container de Sim. experiências, né, para a vida toda, né, que você vai ter a partir de agora. Agora, Sim, essa botando experiência me fogo. moldou assim muito. Agora isso não é fazenda, não, mas eu vou jogar fogo no feno. Quem que você acha que tem que sair daquela do Drag Race Brasil que você acha que não, né, não é para isso, pronto. Eu acho que ela deve ser eliminada do programa. Eu vou levar pela zoeira, porque assim, eu sou uma drag queen. Então, gata, não tem como eu não olhar uma pessoa de peruca e salto e falar assim, ah, ela não merece estar lá. Todas merecemos, sabe? Porque a gente tá no país que mais mata a nossa comunidade. Então, assim, um exemplo sobre tretas e coisas assim. Ai, a gente tem que brigar porque uma roubou o batom da outra, sabe? A gente, enquanto drag, a gente tem que se apoiar. Sim. Então, assim. Eu falo a Mas verdade. A Helena tem que sair lembrando que é uma porque ela é muito competição. bonita. Então, assim, ela é concorrente, ela é muito bonita e ela tem que sair. Mas lembrando que, embora nós tenhamos aí essa elevação na classe artística drag, aquilo é uma competição. Todo mundo tá ali para jogar. E é como você falou, ela merece sair porque ela é muito bonita. E a beleza também é competitiva. Isso também é um ponto para a pessoa sim poder deixar o reality show. Poxa, a pessoa é mais bonita do que eu quero que ela saia mesmo. Exatamente, exatamente. Não é? Bom, então nós falamos então sobre a questão da diva, da Tristan. Estamos encaminhando aí para mais uma eliminada. Então, gente, você que tá aí na telinha, assista. É toda quarta-feira, tá bom? Às 9 horas. Tem episódio novo do Drag Race Brasil, lá na Paramount Plus e na MTV. Torça pela sua candidata preferida, né? Ô, Melizine. Melizine. Tá chorando? Ah, não, é maquiagem, né? Não, eu tô Ok. tossindo. É que o ventilador tá bem na minha cara, porque eu ainda não tive condições de comprar um Uma conta. ar-condicionado. Às vezes eu dou uma fechadinha de olho Gente, por assim, favor, vamos por dar conta um. da lente. Vamos dar um ar-condicionado aí para ela, por favor, tá? Por Os favor, recebidos. gente, um patrocínio. Eu Um divulgo patrocínio de muito. Os meus ar-condicionado. stories estão com insights maravilhosos. Vamos aproveitar essa semana aí, entendeu? Enquanto a outra não é eliminada. Porque deu um upgrade no Instagram, gata. Isso Tá todo aí! mundo de olho em mim. Pra gente finalizar agora, eu quero saber o que mudou na sua vida pós-Drag Race Brasil. Ai, zerei a vida, né? Eu me sinto mais real, porque eu achava muitas vezes, porque eu sempre falo que ser bom é uma escolha diária, Sim. né? E eu sempre me achei uma fraude, sabe? Tipo, eu sou coração demais, por que que eu sou sentimental demais, por que que eu amo demais, por que que eu sou empolgado e excessivo demais, sabe? E mostrar tudo isso num reality show, ser fiel a tudo isso, e as pessoas aqui fora falar que me ama. Então, todo esse acolhimento que eu sempre quis passar para as pessoas, eu estou recebendo hoje, sabe? Então, para mim é surreal. Isso é o que mais mudou na minha vida, essa autoafirmação de quem eu sou e que eu não sabia que eu era. Sim. Porque é esquisito alguém falar assim, bicha, você tem um coração que não cabe em você. Aí Sim. falar, bicha, para com isso, entendeu? Ah. E aí, hoje em dia, sim, eu tenho um coração que não cabe em mim. A mulher Vixe. mais burra do mundo, eu tropeço nos meus sentimentos. Mas tá tudo bem, é quem eu sou. Você é de que signo? É de peixe, não, né? Gêmeos. Ah, porque peixe também vive nesse mundo assim, né? É, mas assim, eu acho é que eu não sou desses negócio de ascendente, de lua, porque deve ter muita influência. Sim. E eu não sou o tipo de pessoa que fica jogando culpa em signo, não, sabe? É. Desvio de caráter é desvio de caráter. Isso aí, falou bonito, hein? Não vá jogar a culpa no signo, não, porque
Tem que ter caráter, caramba. Bom, então nessa questão aí do reality, deu para poder ficar conhecida, deu para poder abrilhantar mais os trabalhos, a demanda aumentou, os seguidores aumentaram, mas os envios de nudes também aumentaram, ficaram tudo melhor e mais bacana depois do Drag Race. Aumentou toda, menina. E é doido, né? Pensar assim que, tipo, as pessoas me mandam mensagem e falam: Meu Deus, ela me respondeu. É óbvio que eu vou te responder. Até ontem eu não era ninguém. Eu só queria um amiguinho pra eu conversar. E hoje eu vou fazer a besta, eu vou te Você ignorar. mandava mensagem para as pessoas pedir, para conversar, e agora as pessoas que mandam Exatamente. conversa para você. Exatamente. Pois é, aí eu fui clicando aqui para ver quantos seguidores você tem, quer ver? 50 mil É, querida, seguidores, olha só, já aumentou. anteontem tava com 50, bati 50, agora já tá quanto aí? Quanto? Tá 5, 50. 700 seguidores, Isso, acho que em 50. 2 dias. Bacana, né? Tá Isso aí é vendo? Como reconhecimento. comoveu? Ah, querida, às vezes é sobre isso, tem que ter alguém para entregar lágrima, Né? né? É isso aí, gente. Olha, fiquem tranquilos. E quem responde as mensagens é ela, tá? Então vai lá, manda um Sim. oi, parabeniza. Enquanto ela conseguir a agenda dela, ela vai respondendo vocês, tá? Sim, eu sempre tento reservar um tempinho para responder todo mundo. É mais fácil eu visualizar stories quando me marcam mais rapidinho, que às vezes entrar em outra aba na caixa de mensagem e ir lá procurar, entendeu? Então, mas sempre que eu posso, que eu tenho um tempinho. É, eu faço isso antes de dormir, enfim, para retribuir tudo. É tudo que eu pedi, né? Claro, né? Lutou tanto e agora tá colhendo os frutos, né? Plantou, tá Exatamente. colhendo. Bom, queria te agradecer então pelo bate-papo, né? A gente já ficou aí, ó, 1 hora e pouquinho juntos. Foi maravilhoso. Foi bom para você? Foi maravilhoso. Então quero te agradecer, né, pelo bate-papo. Fiquei muito feliz. Essa, Eu que gente, foi a agradeço. felicidade de poder gravar com ela, e a tristeza que eu não gravei com o Bofinho, né? Com o Léo. Quer marcar para amanhã? Vou ter que ver fotos do Léo lá biscoitando, lá no Vai Instagram. ter. Então vou ter que ficar lá mesmo. Agora o Léo vai ser só pelo Instagram mesmo, porque agora porque a pessoa me veio de drag, né? Então, mais o importante é que nós batemos esse papo maravilhoso. Então, eu tô feliz. Obrigado. Queria agradecer então. Gente, e daí então, pra galera te acompanhar, é só ir lá na rede social, né? Tudo Rede é social, arroba principalmente Instagram, Melusine. é. Tudo. Exatamente. Tudo é Melusine Sparkle. Eu alterei tudo. O Instagram era Melusine.sparkle, aí eu já vi que tava Sim. diferente das outras redes, eu já alterei. Então, a Melusine Sparkle. Me acompanhem, gente, porque eu prometo que, assim, eu quero muito poder passar adiante tudo que eu sei, tudo que muitas vezes eu aprendi sozinho. Sim. Então, os meus conhecimentos, em breve eu vou estar também com o meu canal no YouTube, ensinando coisas que às vezes pode facilitar também, até para você que é dragzinha que está se inserindo nisso agora, né? Sim, claro. É, eu quero poder ensinar tudo: como que faz cílios, como que faz peruca, como que truques, dicas, tudo, gente. E conhecer mais um pouquinho também sobre mim, sobre essa vida doida que eu tenho, sobre minhas mães, hein? É isso, né? Te desejo então só sucesso quando você vier a São Paulo. Eu espero que a gente possa se ver. Se Deus quiser. A gente possa se ver, né? Na tal festa que vai ter aí de final, né? Eu espero que a gente possa lá estar juntos, que vocês fiquem mais tempo em São Paulo para bater perna, para conversar com mais tempo, né? Porque vida de artista não é fácil. Bom, queria Sim. Sim. agradecer então a toda a assessoria, a Luana, ao João, que conversou comigo pelo WhatsApp. Queria agradecer também a Paramount Plus, a MTV, por ter liberado as meninas, né, para conversar com a gente. Travou? Ah, tá. Beleza. Pensei que você tinha travado ainda. E queria agradecer a todo A mundo que gente está já tá acompanhando. respondendo os fãs no WhatsApp. Ai, ai. Então tá, né? Eu converso com o João, então meu papo é com o João, né? Ah, mas É, é o com o João, telefone meu da empresa. assessor. Pois é, viu? Então eu queria te agradecer então e que a gente se encontre muito em breve aqui em São Paulo. Sucesso sempre. Biscoite mais, porque a gente precisa de mais biscoitos na internet. E aí a gente vai se ver no futuro bem próximo aqui em São Paulo, tá bom?
Axé! Beijo, então. Sucesso para você. Beijo, obrigada, Júnior. E é isso, gente. Eu vou ficando por aqui. Quero agradecer a toda a assessoria do Drag Race Brasil, pessoal da Paramount, pessoal da MTV que receberam a gente com muito carinho. Luana, um beijo para você. Muito obrigado por essa parceria fantástica. E quero agradecer a você de casa que sempre está acompanhando a gente, está aqui assistindo os nossos vídeos. Então, isso é muito importante para o crescimento do nosso canal. Eu quero te convidar para poder se inscrever no canal, clicar no sininho para sempre receber notificações de vídeos novos, porque toda semana tem vídeo novo, especialmente sobre Drag Race Brasil. Toda quinta-feira, toda quinta-feira às 8 horas da noite, tem o nosso podcast aqui. Se você já é inscrito, vire um membro do nosso canal. É isso mesmo. Você sendo membro, você vai ter conteúdo exclusivo, vai participar aí de um link do nosso grupo do WhatsApp, onde vai ter muitas coisas exclusivas para vocês e aquela fofoquinha você vai saber em primeira mão. Combinado? Ah, tem mais? Tem sim. Acesse o nosso site mundogtv.com.br. Tem muita coisa bacana, tem muitas entrevistas, coberturas das paradas LGBTs no Brasil. Vocês acompanham lá no nosso site. Quero agradecer a você de casa. Muito obrigado por mais um vídeo aqui no nosso canal. Eu vou ficando por aqui e te vejo quinta-feira que vem com mais um podcast aqui na Mundo G. Tchau, tchau.